From generation to generation, passed down through every age, there's a story of a savior whose love will never change. All creation will bow before him, every tongue will praise his name. Until the day he comes again, we will say, you are worthy. Tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Sejam todos bem-vindos a esse vídeo aqui no canal. Estamos iniciando o vídeo aqui dentro do carro, pois estamos indo ali, né? Em uma loja que descobrimos. Descobrimos não, né? A Yasmin que falou com a gente sobre essa loja. Lá vende lindos papéis de parede. E como vocês sabem, gente, nós estamos fazendo a decoração da casa da Yasmin. Ela não está aqui conosco hoje, mas nós vamos lá dar uma olhada nos papéis. E o púlpito da nossa igreja também, gente, é... Não, passando uma curva aqui agora. E o púlpito da nossa igreja, gente, como vocês lembram, né? Não sei se vocês vão se lembrar, o Léo fez a instalação de um papel naquele púlpito, mas só que ele rasgou, gente, e ficou feio. O Léo vai mostrar depois o púlpito pra vocês. Então nós vamos colocar outro papel. E como a gente viu lá nessa loja, tem uns papéis, cada um mais lindo que o outro, gente. E a Yasmin também vai fazer a instalação de um painel, né? Nós vamos fazer o painel da sala dela com papel de parede. Os quadros, gente, do quarto da Yasmin está previsto para chegar hoje. E assim que chegar, a gente vai mostrar para vocês também, tá bom? Mais alguma coisa, amor? Fala aí, dá um oizinho. Oi! Só a Gleice que tá falando ultimamente, eu né, creio gente? Creio que pra hoje acho que vai ser isso, né? E é isso, meus amores. E o que for acontecendo no decorrer do dia, nós vamos mostrando para vocês, tá bom? Vai deixando o like no vídeo, se inscreva também para fazer parte da nossa família se você ainda não for inscrito e ativa também o sininho para receber todas as notificações dos próximos vídeos, tá bom? Então, bora pro vídeo! Olha aí, que lindo! Branco com os detalhes dourados. Os dois têm a película, tá? Uhum. Isso aí daria pra você fazer uma cabeceira, um cara de coisa. Tipo uma textura, gente, ó, parece um tecido, né? Mas é adesivo também. Olha o ripado cinza, gente. No nosso celular tá ficando meio azulado assim, mas ele é cinza, tá? Amores, olha o que acabou de chegar aqui, os quadros, né, lá do quarto da Yasmin. Eu vou abrir aqui, nós compramos eles na Shopee, tava em atraso, né, mas aí chegou hoje, e com o auxílio do Léo aqui, ele vai me ajudar. Isso aqui é papel ou plástico, tá? Gente, não repara aqui, tá? A minha mesa tá um pouquinho suja. Não repare, você mostra e o povo vai reparar. Mas tá vendo já. Então o que você vai reparar? Pra não ligar, eu quero dizer. Eu acho que era por aqui mesmo, né? Vou abrir, tá colado ali. Não achei outro lugar pra abrir, não sei aqui. É, porque é bom abrir assim, porque vai que tem algum defeito, alguma coisa, tem que fazer troca. Aí aproveita a mesma caixa. Vamos lá. Não parece que tem três quadros aqui. Né? Mas é porque ele é fininho. Ele é leve e é colado. Ah, amor, ele é colado, ele não é de furar a parede, não. Ele costuma vir a cola e o negócio, vamos ver. Não tiver. Mas essas três colas você acha que segura? Se for levinho, vamos ver lá. Vocês não viram isso não na descrição? Tchan, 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 tchan. Bem levinho. Eu achava que tinha moldura, só uma plaquinha de... É um fingimento de moldura. É, a parte branca. Mas é bonitinho, não foi não. É, vai ficar bem clean lá, né? Esse acho que é o Love, né? Love. É, mas eu achava que era mais pro tom de dourado, né? Qual parte?
O Love, o nome Love. Esse é Rose. O Rose, o Rose. Ó, o coração. O coração. O leve. Como é que fala? Acetinado, não é brilho, né? Gente. Não é espelho. Gente, é muito fininho, olha aqui, ó. É. É só uma plaquinha de MDF, né? Uma chapinha. Deve segurar, essa cola deve segurar, sim. Tem 3 pontos de cola, mas se não segurar, vai colar com mais, né? Mas pelo custo, né? Assim, se eu não me engano, ela pagou R$45. Muito barato. R$45 nas 3 placas. Eu gostei. Muito bonitinho. Aí, gente, eles têm essa bordinha aqui, ó. Nós achamos que era uma moldura, mas não, é só uma imitação. Quando tiver lá, aí a gente vai ver como é que vai ficar na parede, né? Vamos ver se a gente coloca uma distância assim, ó. Ah, vai dar com a parede dela parecida com essa, né? Então. É, ele é juntinho, ele é 1 centímetro, amor, fala de. Nossa, mas eu não vou colocar assim também, não. Vai ficar muito. Mas 1 centímetro é 1 dedo, amor. Não, eu sei, mas eu vou dar uma distância assim pelo menos. Se eu conseguir lá, vai ficar muito colado. Mas vai ficar bonito lá no quarto dela. Amores, então a gente vai colar. Yasmin, eu pedi ela pra comprar mais um pouquinho de fita, tá vendo? 3M. E vende material de construção, né? Porque só veio essas 3 fitinhas, tá vendo? Só que como o quadro é muito fininho, ele corre um risco de, se a parede estiver fria demais, ou dependendo do dia que estiver muito quente, ele empenar. Aí a gente vai colocar um pouquinho mais de cola nas laterais pra dar um reforço e ficar melhor. I want to know you more. But how could you do this for me? I want.
waiting, always complaining, always complaining. But I feel so complacent, never repay your pain. Oh God, you're amazing. Sometimes I get so impatient. No other replacement. Amores, fiz a instalação, terminei, ó. Instalação não, na verdade colagem, porque esse quadro é bem prático, né? E é super baratinho, tá? Nós vamos tentar ver se... Deixa o link aqui na descrição pra vocês. Olha que lindo que ficou, gente. Lembrando que eu fiz a colagem com mais fita 3M, tá? Porque só veio com 3 fitinhas. Aí por segurança, porque eu já tive essa experiência de colar lá no quarto do Heitor e do Manuel... E os quadros cair quando vem só com a cola que vem da loja. Porque eles economizam um pouco, né? Porque realmente o quadro já é barato. E aí você tem que comprar um pouquinho de cola para poder ter uma segurança melhor da colagem aí. Mas olha que lindo ficou aqui, ó. Combinou muito com a decoração que a Yasmin tá usando. Ela tá mantendo aqui, como vocês podem ver, o quarto arrumado. Né, que a Gleice veio aqui e montou para ela. Olha que lindo que ficou a cabeceira. Fora a fora. As duas mesinhas de cabeceira. Com as decorações douradas que nós compramos com ela lá no atacado. Ó. Esse vasinho aqui é muito bonito, que ele é tipo um rose gold. Misturado com branco, dourado, enfim. Fica bem legal. Falta ainda a fotinho, que a fotinho dela não tá ali ainda. Comenta aí, pessoal, o que vocês acharam do quadro, tá bom? Custo-benefício. Se eu não tiver enganado, foi menos de R$50, gente, os 3 quadros, tá? É como eu disse pra vocês, eles são quadros muito levinho, né, o material. É uma plaquinha de... Não sei se é o Catex que fala o nome do material. Adesivada, mas fica muito perfeito. Na estampa tem tipo uma borda, tá vendo? Fica parecendo que é a moldura do quadro, mas é tudo uma peça só, tá, gente? Mesmo assim, ó, bem bonito. Eu achei que ia ser mais fosco, mas ele tá até tem um certo brilho, tá vendo? Aí eu escolhi colocar o coração centralizado e os outros dois que tem um tom de branco nas laterais, tá vendo? O que vocês acharam? Comenta aí. Não esquece de deixar o like no vídeo, tá bom? Se inscrever no canal se ainda não for inscrito. Lembrando que do lado de cá ainda falta alguma coisa, ó. Ah, alguém deu uma dica aí no vídeo anterior pra Gleice, e aí eu passei o tapete aqui pra baixo. Gleice não conseguiu vir aqui agora, que ela tá arrumando as compras do mês, né, que a gente foi lá fazer. E aí eu vim aqui fazer sozinho esse pedaço. Ali deve ir mais decoração depois, aqui acho que vai ter um painel de TV. Não sabemos ainda se a Yasmin vai querer um painel ou se ela vai querer ter uma... Como é que fala? Uma penteadeira aqui, né? Um espelho com os LEDs, enfim. Ela tá bem decisa ainda sobre isso, mas se vocês tiverem ideias para deixar aqui, né, sobre o que vocês acham que ela deve fazer, ó, deixei esse prato em cima da cama. Pode deixar aí nos comentários, tá? Que a gente tá aberto às dicas de vocês também. Amores, como eu disse para vocês, ó, esse aqui é o papel marmorizado que a gente vai usar para fazer a adesivação aqui do púlpito da igreja. Nós tiramos já todo o papel que tinha antes. Tem vídeo aqui no canal, tá, gente? Caso vocês tenham curiosidade de saber, a gente tinha colocado um papel até parecia marmorizado também, antes no púlpito, só que ele não era brilhoso não, era fosco. E ele era bem fininho mesmo. E só que aí quando a gente não tinha cerâmica aqui, eu precisei fazer essa montagem aqui, ó, do painel de madeira, eu tava fazendo sozinho, e essa placa caiu toda em cima do púlpito. E aí o púlpito caiu no chão de cimento e ranhou a parte do papel, ela começou a soltar aqui em vários lugares. Descascou, né? Porque o púlpito tipo que escorregou em cima do concreto do piso. E aí a gente ficou com ele danificado e não tinha papel mais do mesmo. Aí eu acabei arrancando alguns pedaços, deixei só um pedacinho, só essa parte que é profunda aqui, ó, tá vendo? Essa ponta aqui ranhou tudinho. Aí aqui como é profundo, não ranhou. Mas aqui tudo descascou ali embaixo. Aí eu deixei por último, mas agora eu acabei tirando e vou fazer o serviço certo, né? Aqui em cima tem uma peça que eu tirei, não estou usando por enquanto, que é a parte que suspende aqui para fazer a leitura da Bíblia. Se sobrar papel desse, eu vou envelopar ele e vou voltar aqui para cima.
Se não, eu vou manter assim também, porque eu achei que vai ficar legal. Ele retinho assim. Aí comprei essas duas cantoneiras aqui, ó. Elas são de isopor. É estilo aquele roda-meio que a gente comprou pro quarto da Yasmin. Só que, porém, o roda-meio ele é o contrário, né? Ele não tem esse fundo aqui nesse formato. É como se o acabamento dele fosse para esse lado e o que vai na parede desse. Esse aqui é invertido. Porque eu quero usar aqui, ó. Nessa parte da emenda das tábuas, tá vendo? Vou tirar essa linha aqui. Aqui fica uma profundidade. Se não der certo, não fica tão feio também não. Porque como eu faço o acabamento do corte aqui para dentro, fica parecendo que são duas peças de granito ou de porcelanato encostado. Mas eu quero fazer diferente aqui. Eu vou fazer uma pintura com spray dourado nele. Para dar um destaque aqui, ó, fazer tipo duas colunas aqui. Vou cortar aqui certinho para entrar debaixo aqui dessa parte. E lá, eu acho que vai ficar legal por causa dos desses desenhos aqui dourado que tem no adesivo. Eu acho que vai combinar. Mas aí eu vou ver certinho. Se eu achar que não vai ficar legal, eu não colo. Primeiro eu vou passar o colar o vinil e a gente vai vendo depois. I keep you waiting all.
feel so complacent. Never repay your pain. Oh God, you're amazing. Sometimes I get so impatient. No other replacement. You give me a purpose to my life, so I'll just be waiting. In my deep darkness, you are the light. Lord, you deserve all the worship and praise. Oh, I wanna know you more. But how could you do this for me? Oh, I wanna love you more. But how could you do this for me? Oh, I wanna know you more. I wanna know. Oh, I wanna love you more. But how could you do this for me? Oh, oh. But how could you do this for me? Oh, oh, oh. When I was lonely, you were with me. When I was empty, you touched me gently. Oh, oh, oh. You give me a purpose to my life. You give me a purpose. Pessoal, como que já tá ficando? Já sumiu aqui as duas madeiras praticamente. É, talvez, né, dependendo de quem for mais detalhista, vai ver que ela tem um ressalto assim, essa tábua de cá, ó, são duas peças aqui, ela tá levemente empenada. Aqui no meio dá uma diferençazinha, mas isso é para quem é bem criterioso, mas ó, tá imperceptível. E o brilho do papel? Gente, olha. Dá para ver. Aí, dá pra ver legal assim. Muito top. Então, amores, ó, fiz aqui já a lateral e a frente. Eu não filmei fazendo esse lado aqui,
para poder adiantar, mas ó, ficou perfeito aqui. As emendas. Aqui na frente vai o acabamento que eu falei com vocês ali que eu tô pintando, tá? Depois o pezinho, eu vou ver se eu pinto. Se não sobrar desse material, eu vou. Se sobrar, eu vou ver se vai ficar legal. Se não, eu pinto ele de pretinho. Ou preto ou branco, né? Acho que preto talvez não vai ficar muito a ver, né? Mas vou ver. Talvez ele sobra do vinil. Se sobrar do vinil, eu envelopo o pezinho. Que aí fica todo parecendo que é granito. You need me. You go. You chose me. Yes, you chose me. You saw me in the secret place, in my unformed shape. Together, out of nothing.
you're still at work here, pulling tangled threads apart. While you're still working, I'm still becoming. You're still at work here, and there's more still. Gente, olha aí que maravilha que ficou o púlpito. Ainda está faltando colocar o acabamento dourado aqui, que vai dar também uma diferença. E depois, talvez, a gente vai fazer um letreiro aqui, né, com o nome de Jesus. Vamos analisar ainda isso aí, se vai ser necessário ou não, mas eu acho que vai ficar legal. Aí, por enquanto, a gente vai colocar aqui e mostrar para vocês só o acabamento dourado que a gente comprou. Aqui para cima, sobrou só retalhos, tá vendo? Esses aqui, esse aqui e esses aqui. Eu acredito que vai dar para fazer. Vou levar para casa para ver se eu consigo fazer o suportezinho de Bíblia aqui, a inclinaçãozinha, para colocar por cima. Talvez eu não parafuse, talvez eu deixe assim para a gente usar como opcional, o dia que quiser colocar, né? Mas já deu uma cara, viu? Ó, a gente teve a ideia de pintar aqui embaixo de pretinho. Foi uma sugestão e a gente acatou aqui, ficou legal, né? Ó, vamos colar agora o acabamento. Bom, pessoal, fiz aqui a finalização, ó. Colei os acabamentos que eu tinha dito para vocês, em dourado. Coloquei aqui só para vocês terem uma noção, mas é porque a gente teve culto de Santa Ceia, no último culto. Tem até que desmanchar a mesa aqui ainda. Mas aí ficou assim, gente, ó. A parte de cima, lembrando que ainda não fiz, mas eu vou levar para casa, está bem tarde já, é 10 horas da noite. E se der certo, depois eu mostro para vocês aí, num outro vídeo, tá bom? Como que ficou com o porta-bíblia. E se a gente for fazer um letreiro aqui também, depois vocês vão ver no canal aí, tá? Não esquece de deixar o like, tá?